Galerinha, vamos fazer só a primeirinha aqui, ó. Eu já fiquei todo bobo, né? Já vi que tem aluno que deu um gás legal, tá lá na frente. Mas eu não quero também que ninguém faça correndo para não aprender. O objetivo é que tu consiga tirar tuas próprias conclusões e aprender um pouco sozinho aí, ó. Questão 13, página 28. Dada a matriz B, e ele diz que a matriz B é menos 1, 3, 0, 2, 1, 5, 3, menos 2, 7. Escreva a matriz C, em que foram trocadas de posição duas filas paralelas e calcule o determinante de B e C. Duas filas paralelas, eu posso pegar quaisquer filas, sei lá, posso pegar essa aqui, que é paralela a essa aqui, e trocar elas de posição. Botar então a que estava por último em primeiro e a que estava em primeiro por último. Obedeci ou não obedeci o enunciado? Tu vê, é comum, às vezes o aluno não lê isso, não entendeu o que é para fazer. Se tu teve essa dificuldade, teu problema não está em matemática, teu problema está em interpretação de texto. É importante nós detectarmos onde estamos com dificuldade para melhorar aquela parte que a gente tem dificuldade. Daqui para cá não houve matemática nenhuma. Houve apenas interpretação de texto. Certo? Matemática nenhuma. Ó, como eu já fiz mentalmente hoje uma mais delicada, e claro, nem todos precisam necessariamente ter essa capacidade de nos acompanhar mentalmente, vou fazer com tranquilidade aqui para que todos consigam detectar seus erros. Multiplica na direção diagonal principal. Multiplica. E multiplica. 3 vezes 3, 9. Vezes 5, 45. 45 menos 7, 38. Multiplica na direção diagonal secundária, dá 0. Multiplica nessa direção aqui, dá 10. E multiplica 42. E somando dá 52. Nós sabemos que o determinante de uma matriz, pela regra de Sabos, são os resultados da diagonal principal menos os resultados da diagonal secundária. Det B menos 14. E aí, vamos calcular o determinante dessa aqui. Só para variar, vou duplicar as colunas. Tem espaço aqui para a direita. Dupliquei as duas primeiras colunas e vamos que vamos. Multiplica dá 0, multiplica dá 42 e multiplica dá 10, que somando 52. Engraçado, hein? Multiplicando dá menos 7, multiplicando dá 0 e multiplicando dá 45, que somando 38. E nós sabemos que o determinante de uma matriz, pela regra de Sabos, é diagonal principal menos diagonal secundária. Det da matriz C deu 14. Que legal! Olha só, o que se pode afirmar quanto a essas matrizes e seus respectivos determinantes? O que eu escrevo depois de observar isso? Que quando a gente troca duas filas paralelas de lugar, o determinante muda? Só isso, pronto. Se eu tivesse te contado isso, ó galera, é assim que funciona. Entra por aqui e sai por aqui. Se tu detecta sozinho fazendo os cálculos, a chance de aprender é infinitamente maior. Por isso vamos escrever aqui. Quando, essa é a parte que eu sentia ódio. Quando trocamos duas filas paralelas de posição. Quando trocamos duas filas paralelas de posição, o determinante da matriz muda de sinal. E se eu tivesse feito duas trocas? Troco e depois troco. E calculo o determinante. Aí tem que dar igual, né? Porque uma troca trocou o sinal, a outra troca trocou o som de novo, e menos com menos, dá mais. Então um continua dando igual. É isso aí. Show de bola.
Quem já fez a 14 aí, levanta a mão. Porra! Aí eu fico todo bobo, não vou resistir. Eu não resisto. Vamos fazer a página 29, então, já o 14. Depois eu vou dar um tempinho pra galera continuar na 15. Aqui é muita gente que vai ficar parada aí. Eu não vou admitir que os meus ninjas aí fiquem esperando, não. Página 29, questão 14. Deixa eu ver se eu entendi. Dada a matriz D, tem lá uma matriz D, então, que é menos 4, 3 e 4. 2, 1, menos 5. 0, 0, 0. Dela matriz. Calcule o seu determinante. O que se pode afirmar quanto a essa matriz e seu determinante? Pera aí. Essa aí tá daquelas que é gostosa de fazer, ó. 0, 0. Zero? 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 Oh, que delícia! Amei essa matriz! Det B, D, obrigado, Det D é zero. Mas por que isso aconteceu? Porque tinha uma fila inteira nula. Conclusão. Sempre que uma matriz tiver uma fila inteira nula, o seu determinante é? Que delícia, hein? Ou encontrar umas 5 dessa na prova, hein? Zero, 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 ia ser glorioso. Então, conclusão, quando uma matriz possui uma fila nula, seu determinante é zero. E aí, essa matriz D tem matriz inversa? Ela é invertível de acordo com a apostila? Não, né? Porque nós vimos que a condição para uma matriz ter inversa é que seu determinante não pode ser zero. Certo? Só para relembrar mais um detalhezinho. Agora vai. Faz a 15 com carinho, a 16. Em seguida eu já faço, corrijo mais um pouquinho. Empacou, chamou. Não fica parado, meu querido. Pode ter toda a dificuldade do mundo. Se quiser aprender, eu te ajudo. Como que eu vi? Como que eu vi? Como que eu vi? Pega a vida.